parou, entendeu? O vídeo já foi 8 segundos e o outro acho que foi 4 segundos. 50 minutos. Não, 50 minutos não. Ah, entendi o que pode acontecer. O celular, meu, né? Pode ir até só 2 minutos e 12. Acho que tem aqui, um negocinho aqui. Esperar o ar, tô colocando água no meu melhor. Galera, vocês estão vendo? Galera, tô embaixo que eu tô numa cadeira. Ai, vai mostrar, meu pai. Galera, você não se incomoda não. Galera, assim, sem dúvida. Eu sou gordo. Que besteira. Sou um pouco gordo. Vocês estão me vendo? Vou colocar em cima do celular. Galera, tá em cima do celular. Ai, fica achando o celular. Não pode. Galera, mexendo no celular, galera. Galera, daqui a pouco vai fazer. Ai não, tá encaixando o negócio. Pega de volta. Galera, vou fazer a parte 3. Então foi, galerinha, o meu vídeo brincando com slime. Se der certo, eu mostro pra vocês brincando, mostrar meu material 2019. Tchau! Ah, galera, não se esqueça, passe, viu mesmo, pro seu amigo.